Acertando live aqui. Pode, <laughs> estou acertando tudo, vamos ver. Por isso ela pede permissão depois que você pediu Deve conectar, mas tudo bem. Então, agora aqui vai chegar o um linkinho. Cadê? Ei, Valéria. <laughs> Acho que o Valeria. Oi, Valeria, tudo bem? Como vai a coisa em de fora? Será que, não? Espera que eu espera Deixa eu colocar lá. No YouTube. Não, não é isso. Espera, espera um momento, que agora era a página errada do, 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 do Seminário Erado já <laughs> pode compartilhar Glaucio tá pode Oi Humberto, tudo bem? o povo está silencioso assim hoje <laughs> eu conectei no celular. Ah. <laughs> oi Valéria, Humberto, tchau. Oi, espera que faça apresentações. Humberto, oi oh, oh, Valéria. Cadê Valéria? Valéria, oi, tudo bem? Oi, a Valéria, professora da Juiz de Fora, e o Humberto da, de Aracaju, da federal de Cigipe. A Valéria da federal de Juiz de Fora. Então, a gente conecta o Brasil. Conecta conecta Brasil, <laughs> Neto, bom, Brasil via, via, via Polônia, mas tudo bem. <laughs> Não, mas eu, eu sou representante da Polônia fake. Eu eu sou muito brasileiro para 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 ser representante da Polônia. <laughs> ah, espera que ainda eu ainda ah, teve aquele ah, link do YouTube. Funcionou. Imagem, <laughs> Acho que agora foi Oi, Valéria. Ei, Valéria. Ai, é você. Estamos te vendo, estamos te vendo. O problema é o áudio. Estamos te escutando. Eu não escuto vocês. Ih. Agora deixa eu ver. Já entra um momento aqui. Né? Então, estou com o computador bastante lento. É. está aqui, acho que Espera, ainda, momento que ainda devo colocar o link do YouTube. Uhum. É, bom, enquanto isso, uh, José, eu vi que você entrou agora. Você tinha me falado que tinha, que estava com umas, com umas dificuldades um, é, na terça-feira. Você conseguiu resolver? Não sei se você está escutando, enfim. Posso tentar repetir a pergunta depois, mas você conseguiu resolver? Eu não recebi nenhum e-mail teu. José? José Suzano, que entrou Esse, na. Está se conectando, está se conectando. Ah. Está aqui do lado. Ah. <laughs> se você quiser responder a minha pergunta, então. <laughs> está conectado. Ele está do lado, mas no outro computador que está se conectando. Entendi, entendi. Momento. Paciência okay. aqui. Publicamos o link no YouTube. Esperando que seja certo hoje. Tô tá. de novo. Ótimo. Então, aqui. Ótimo. Então deixa eu pegar minha caderninha aqui. Todo mundo se conectou lá? Você, Peter? Sugiro também, se tiver o celular, usar o celular para se conectar para melhor. Ótimo, José. Fico feliz. <laughs> A gente quer ver depois, né? A gente é que paga para ver. Pagar paga ver. <laughs> Bom, foi como eu disse na terça-feira. Eu não sou o professor, a professora é você, Stefanela. Então, se você quiser. <laughs> Você vai, Bom, você vai dar ponto então, para os programas dos alunos. <laughs> então, eu acho que é, então... Vamos esperar dois minutinhos, que a gente tava... Vamos esperar. 105. zero, como vai as coisas lá em Juiz do Fora? Ela está tentando... Ela, ela saiu e entrou de novo. Não sei se ela está escutando a gente agora. Não? Ela saiu e entrou de novo, não sei. Ah, às vezes tem dificuldade. Na terça mesmo, eu fiquei um tempo sem escutar vocês. É, eu agora aprendi que estou usando internet do celular. Ah! Então, gente, podemos começar? Como estão todos aqui? Para nós, o que é então, espero que eu vou gravar. Vou gravar. Vamos lá. Então, o prazer tem o Glasson de volta, virtualmente conosco, na UFJ sim, sim. E, e, e no Brasil em geral, Aracaju é na Universidade de Origem, Juíza Fora, Valéria, é que bom te <laughs> ver. Prazer. E, então, Glasson. The floor is yours, eh? como se diz, esperamos a segunda <laughs> aula. Muito obrigada. Ok, obrigado, Stefanella. É, bom, eu tenho um par de comentários antes de começar. Em primeiro lugar, muito obrigado, Stefanella, pelo, outra vez pelo convite. É, Além disso, eu assisti é, parte da gravação da última aula e eu vi que teve algumas partes que, em especial a animação no final, que ficou um pouco prejudicada. É, eu vou estava eu eu começando há, há pouco, poucos, poucos tempos há poucos é, minutos com a professora Stefanella e eu vou ver se eu consigo passar para ela o vídeo completo da animação para que vocês tenham acesso porque ele é muito mais suave, ele vai muito mais de pouco a pouco e os fenômenos dá para ver melhor, acompanhar melhor o que os, os fenômenos que acontecem. É, eu não, não tinha noção que ia ficar, não ia ficar tão, tão suave assim na, na, na gravação. Enfim. É, sobre a aula de hoje, é, eu espero que eu espero que eu consiga motivar o que eu tenho a, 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 a dizer. Espero que eu consiga fazer alguma criar uma relação entre que é o meu objetivo, né? Entre os mapas que a gente viu e como estudar sistemas dinâmicos definidos por fluxo e uma ferramenta para que isso aconteça. É, e eu talvez eu acho que vai ser uma aula um pouco mais, apesar de mais curta, com menos figuras e um pouco um pouco mais de eu vou falar um pouco mais, um pouco mais coisas, um pouco dar algumas definições, enfim. É... Tenham paciência comigo, gente. Vou, eu vou compartilhar a tela. É... Aqui. Imagino que vocês estejam vendo minha tela agora, certo? Sim. Ok. Então, a... como eu disse, a ideia da aula de hoje é, eu, eu vou apresentar a parte de. Eu vou falar sobre fluxos, né? Que na aula da terça-feira a gente falou sobre sistemas definidos por mapas. E nessa aula de hoje eu vou falar sobre fluxos, que são sistemas que são definidos por é, equações diferenciais. Aqui a gente vai se, se, se é, restringir às equações diferenciais ordinárias. Mas, enfim, equações diferenciais em, em geral. E a, a subdivisão é mais ou menos essa, né? Eu vou falar um pouco sobre soluções numéricas de equações diferenciais ordinárias, um pouco sobre sistemas hamiltonianos, uma classe especial de sistemas é, definidos por uma função e que tem base na física, e apresentar a ferramenta que são as seções de Poincaré. Então, como eu disse, só voltando um pouquinho na aula passada, né? Que é, retomar um pouco e eu deixei alguma coisa também aberto da aula passada. Os sistemas pod podem ser definidos por mapas ou por fluxos. Aqui na aula de hoje a gente vai se centrar nessa parte de fluxos. É, eu deixei um desafio na, na terça-feira, né? E daí, só para deixar registrado. Uh, eu vou ir um pouco mais né, no que, que na minha dica. Na verdade, eu vou apresentar o que, que é, é uma estratégia né, que, que, que pode ser feita, porque eu fiquei muito aqui no blá blá blá, e eu queria apresentar para vocês de fato a equação. Né, o que, que é a definição de uma ópta periódica, no caso de um mapa? É que depois de n iterações, fn de x é igual a x ou seja, se você definir essa equação f_n de x menos x ela é igual a zero, resolver uma equação igual a zero é um é uma das primeiras tópicos é um dos primeiros tópicos que a gente vê numa disciplina de cálculo numérico, por exemplo, existem existem muitas ferramentas para isso, certo? Então aqui, por exemplo, vocês podem usar algumas ferramentas de de encontrar zero de soluções de, de, de equações, claro que muita gente vê é, só equações não lineares, uma, e... mas existem também ferramentas para sistemas de equações não lineares. Aqui no caso, depende se seu mapa é um ou n dimensional, você vai ter que ver o, que tipo de Newton ou que tipo de método, melhor dizendo, você vai implementar aqui, mas é basicamente isso: você transformar a, o seu problema em alguma coisa que você sabe resolver. E resolver. É, caso alguém tenha alguma dúvida, alguma. Algo que, que comentar, pode me mandar um e-mail, enfim, a gente pode trocar figurinhas quanto a isso, ok? É, mas de, né de novo, eu, a, a aula de hoje é para se é para focar na parte de fluxos. Então, sistemas dinâmicos podem ser definidos como soluções de equações diferenciais. A gente vê algumas disciplinas, né, de equações diferenciais, técnicas para resolver, para determinar soluções analíticas de equações diferenciais, mas a gente também vê que existe uma classe muito grande de equações diferenciais que a gente não consegue resolver analiticamente. E, bom, existem métodos para burlar esse essa falta de ferramentas, né? No caso Métodos numéricos são, são, são ótimos para a gente ver caras de soluções que, que, que a gente não, ou não tem ferramentas, ou que, enfim, elas não estão disponíveis para a gente. E, mais uma vez, eu estou me referindo aqui às equações diferenciais ordinárias, mas sistemas dinâmicos também podem ser definidos como soluções de EDPs, equações com, com delay, equações estocásticas, enfim. Tem, Alguém? tem algum comentário? Acho que não. Bom, vamos seguir. É, outras, outros tipos de equações diferenciais também, certo? Então, vamos focar aqui nas EDOs, equações diferenciais ordinárias. Eu vou apresentar um deles. Uh, de fato, eu escrevi aqui um dos mais básicos, mas na verdade eu deveria ter escrito o mais básico, porque é realmente um dos primeiros que a gente vê numa, numa disciplina qualquer de solução numérica de é, equações diferenciais. É, desculpem o, o, o typo aqui, né, geralmente eu, às vezes eu escrevo muito rápido e troco letras ou coloco letras onde não existem é, e, bom, enfim, algumas contas que estão por trás desse, desse método, é o método de Euler explícito é, bom, acredito que eu não esteja falando nenhuma novidade quando eu digo que a derivada de uma função é o limite quando h tende a zero de f de x mais h menos f de x sobre h é, e também acredito que eu não esteja falando nenhuma novidade quando eu digo que o computador não trabalha com. Bom, limite quando h tende a zero, né? Não tem como a gente fazer um h tender a zero no computador. Ele tem um número finito de possibilidades, você pode ampliar esse número muito, uma maneira muito grande, mas não tem como ser um conjunto infinito, né? Um número infinito de, de h's. No entanto se a gente quer uma aproximação dessa derivada, se a gente fica satisfeito com uma aproximação, podemos tomar valores pequenos de h e aproximar a derivada de uma função como f de x mais h menos f de x sobre h, para sobre h, sobre h muito pequeno. Estou percebendo meu áudio vazando. Ei. Posso seguir? Acho que posso. Vou seguir. Sim, desculpa, Tinha. Estou ligando o, o... bot, um problema. Tá. Tá bom. <laughs> sem problemas, sem problemas. É. <laughs> é bom que eu pare e faça umas piadinhas também. <laughs> bom, como eu disse, o computador tem uma precisão finita. É, na maioria dos computadores modernos, na maioria das linguagens de programação mais conhecidas, uh, existem dois tipos de variáveis prontas, né? Que são o ponto flutuante de precisão simples e o ponto flutuante de precisão dupla. É, com isso a gente já consegue fazer muita coisa, certo? Mas para quem está interessado em mais dígitos, né, porque na precisão dupla a gente consegue ir até 15, 16 dígitos de confiança. Né? Para quem está interessado em mais dígitos, é, eu, eu recomendo uma busca no Google pela palavra multi-precision, que existem várias bibliotecas de várias linguagens de programação de programação diferentes que permitem que você determine mais dígitos. Né? Esse tópico está além do escopo desse mini curso, mas para quem tiver interesse, é, existe, muita, existe um caminho muito grande a ser seguido por aqui. Então voltando às EDOs. Aproximamos f por, por essa diferença dividida. É esse o nome que se dá, certo? É, e vamos usar isso exatamente para ver uma cara, uma possível cara de uma possível solução de equações diferenciais, ok? Vamos tomar um exemplo. Vamos tomar essa equação diferencial derivada de uma função b com relação ao tempo é igual a k vezes a própria função. Essa é uma equação bem conhecida. Sabemos que a solução analítica dessa EDO é C, uma constante C vezes a exponencial de KT. É uma das primeiras que a gente vê, inclusive, no curso de EDO. É, mas, enfim, vamos esquecer disso por um momento, ok? Vamos estudar essa equação numericamente, okay? até porque é bom a gente ter a solução analítica para depois comparar. Ok? Usando essa aproximação f' de x é igual a essa diferença, substituindo aqui nessa equação, a gente tem essa equação, uma equação de diferenças divididas, ok? b de t mais h menos b de t sobre h é igual a kb de t. Manipulando algebricamente um pouco essa equação, a gente tem essa equação aqui embaixo, que a gente tem que o b num tempo... T mais H, ou seja, o tempo que a gente está, digamos, né, mais um incremento, é um certo número vezes a função onde a gente está. Certo? Isso faz sentido porque é muito comum no estudo de EDOs a resolução de problemas de valor inicial, que é uma EDO junto com uma condição inicial, certo? Nesse caso. Pode ser B de 0 igual a 10, mas poderia ser B de 100 igual a menos 1, B, qualquer coisa, certo? B de um determinado valor igual a um determinado valor. Então aqui vem o primeiro exercício. Hum, vamos ver quantos minutos eu vou dar. Vou calcular aqui agora rapidinho, mas vou explicar. Que é. De novo, usando alguma linguagem de programação, vou deixar vocês livres. Estudar esse PVI, esse problema de valor inicial aqui. Essa equação in... que a gente sabe a solução analítica, mas vamos estudar ela numericamente por um momento, ok? Com esse valor inicial, B de zero igual a 10, e pega o valor de K igual a 2. Ah, por quê? Porque sim, é um, é um exemplo, ok? E depois vamos comparar esse, essa, esse, esses valores numéricos com a solução analítica, ok? Gladstone, onde. Para quais valores, até quando. Se vocês quiserem alguma indicação, vocês podem estudar a solução nesse intervalo 0,1. Comecei em 0 e vou até 1, certo? E usar o valor de h é igual a 0,01. Como assim? Reparem que eu estou dizendo que b de t mais h é igual a hk mais 1 vezes b de t. A gente sabe b de zero. A gente sabe que H é igual a 0,01, então, e é, tomamos o valor K igual a 2. Então, isso daqui fica 1 vezes 0,2 vezes B de 0. E aí, eu tenho o valor de B calculado em 0,01. B em 0,01 vai me determinar o B de 0,02. 0,03, 0,... E por aí vai. Ok? É... Eu vou fazer a mesma coisa que na, na, na última aula e vou dar sete minutos. Ok? Então, 1h25 do Brasil, eu, eu avanço. A vocês que estão assistindo a gravação, vocês podem parar agora e resolver o exercício tendo mais que sete minutos. E aí, de novo, gente, estou aqui para dúvidas, perguntas, questionamentos, qualquer coisa. Ok? Caso vocês queiram que eu volte a algum slide também, eu volto. E aí, gente? Novidades? Alguém quer fazer algum comentário? Alguém quer compartilhar a tela? Alguém quer fazer pergunta? Vocês têm um minuto ainda. Alguém conseguiu fazer? Tá todo mundo tímido? Se tem alguém falando, não estou escutando, desculpa. Fala aqui, fala aqui. Sim, tem microfone. Estou tá ah, te ouvindo, estou te ouvindo. Não, fiz prática. A valor é de caixa vai ficar igual a menos um, zero, um, dois. Certo. É e, e vamos lá, o que, que são essas, essas funções? O que, que elas parecem? Pode ser diferenciais, talvez. Diria beleza. que sim, não. Uhum. Sim, sim, sim. Você fez, você fez no Python mesmo? Isso no Python. Beleza. beleza. É, então deixa eu te perguntar uma última pergunta agora, uma provocação. Você chegou a comparar com as soluções analíticas? Não escutei, desculpa. Beleza. Não comparei não, comparei não, não, não. Beleza, beleza. Então a gente, então você vai ter uma novidade no, no, no próximo slide. Mas show de bola, tá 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 certo. Era era mais ou menos isso que eu queria mesmo. Era uma vocês verem que bom você fez a, inclusive mais, né? Você colocou colo, colocou diferentes tipos de, de k e de fato, né? Você pode ver que a exponencial quando ela tem o k positivo, ela tem aquele aquele comportamento que a gente espera. O k negativo tem um comportamento que a gente espera tendendo a zero, certo? Então Show de bola, Vitor. Show de bola. É. Mas alguém, mais alguém. Oh, Corado, quer compartilhar? Pode compartilhar. Vou esperar aqui outro compartilhamento. Espere. Ah, eu voltei a compartilhar a tela e só depois eu perguntei, né? <laughs> espera, pode compartilhar? Sim, pode, pode. Certo, certo. Hum. Conrado, se você está falando, eu não estou te escutando, perdão. Estou te escutando? Agora sim. Fala aqui é você. Pessoal, <laughs> o primeiro eu coloquei fazendo o numérico e o de baixo seria o analista. Certo, certo. Ah, mas tá, tá, tá. Tá bom. É, você usou os valores de. K, K igual a 2, certo? Isso, dois. Ah, agora, agora eu tô vendo lá em cima, certo. É, gostei dos gráficos, mas eu ainda acho que você vai ter uma surpresa também no próximo slide, e eu gostaria de. Eu, eu gostei, ficou, ficou legal. Mas por esses gráficos, da forma como você está apresentando eles, é difícil comparar essas duas soluções nos termos que eu vou falar no próximo slide. Ok? Aguarde. aguarde Os dois sobrepostos. Exatamente, exatamente. Certo. Vou, vou, vou fazer, mas beleza, beleza. Tá certinho, é isso mesmo, é isso mesmo. Mais alguém, mais alguém. Tem outros lá? Manda bala, manda ah, bala. Vou esperar que eu vou aqui. Eu espero outro. Quem vai compartilhar? Gabi ou José? José? Pronto, pode compartilhar. José, pode compartilhar. É isso aí, é exatamente isso que eu estou falando: é a comparação, a sobreposição das duas. Que foi exatamente essa a, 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 a figura que eu fiz. É, quem está compartilhando, José, certo? Oi. Vocês estão me escutando? Eu não estou escutando vocês. Se vocês estão falando, eu não estou escutando. Não, não está falando, não. Ah, espera, talvez eu consiga. Consegue? Está me ouvindo? Agora sim. Agora, Agora estou escutando. É sim. <laughs> É, professora, pode só desligar o microfone para não dar interferência? O som. Isso. É, eu também estava pensando em fazer o, o erro, né? A diferença entre a analítica menos o que eu, tô, o que eu fiz agora. Não pode até mais que o microfone na mesma sala. É complicado é complicado. É, eu estava pensando também em fazer o erro, né? a, a, a analítica menos o valor da, da função que eu achei, fazendo o, o método para ver como é que ele se comporta. Porque, mesmo nessa imagem, ainda é muito difícil ver. Sim, sim, sim. é Primeiro lugar, sim, é um, é um ótimo exercício. É, dois, é uma coisa que muita gente faz, de fato, para ver o comportamento do erro e tal. Bom, três, eu não fiz, mas eu estou satisfeito com essa figura, porque eu vou fazer uma provocação para vocês nos próximos, nos próximos slides, que é exatamente essa separação entre, entre esses dois gráficos, que pode ser visto a olho nu, ou seja,. É da ordem de, sei lá, 10 a menos 1, 10 a menos 2. E eu vou fazer algumas provocações a partir de agora. Mas eu queria... Eu, era exatamente essa figura que eu tenho feita. Então, parabéns. Claro, parabéns a todos os, todo mundo que fez também, tá, gente? Não tô... <laughs> É isso aí. Mas é, era essa figura que eu tinha em mente. É, então, seguimos, gente. Ou mais alguém tem alguma... Gostaria de compartilhar a tela? Tem mais alguma consideração? Pergunta... Seguimos. Tem perguntas? Não. Vou seguir, ok? Então, como eu disse, a ideia é exatamente essa: a, a figura que eu preparei né, para vocês é exatamente a que o José é, mostrou. Gostei da participação de todo mundo, gente. Valeu. Como eu disse para o José, é uma boa também fazer a, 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 a diferença entre essas duas, ok? É para ver justamente como que se comporta. Mas a minha provocação já, já, já é válida por aqui, porque eu estou num, num intervalo de uma unidade de tempo. Imagina, eu fiz 100 iterações aqui e, e, e essa essa função já está já, já, já de uma maneira que eu consigo ver, mas é, é isso, 10 a menos 1, 10 a menos 2 aqui de diferença, algo por aí assim. É... Será que é tão ruim assim? É, é, é... Será que usar métodos numéricos para resolver a dese é tão ruim assim, né? É... Bom e é isso, né? já, te... já existe um erro considerável. Nesse, nesse gráfico, num tempo relativamente pequeno. Okay? Então, o que fazer? Deixa eu só voltar aqui rapidinho e dizer que é, isso é característico do método de Euler explícito. Uh, dadas certas condições, a gente espera que ele aproxime soluções por debaixo, que ele erre para menos. Existe um outro método chamado Euler implícito. Quem tiver interesse, pode pesquisar, inclusive comparar as duas, colocar a solução analítica, Euler implícito e Euler explícito, e o Euler implícito, o Euler implícito uh, erra por mais, ok? Ele erra por cima. Ficaria um, uns pontinhos aqui para cima, ok? Não é, o, não é o foco aqui, eu só queria apresentar um primeiro método numérico para resolver a DEOs, ok? Então é isso, o que fazer? Serão métodos numéricos ruins para o estudo de soluções de equações diferenciais, em geral? De forma alguma. O método de Euler explícito ele é um primeiro exemplo de método numérico, ele é um ótimo exemplo didático, porque, imagina, eu dei sete minutos para vocês e, e, e algumas pessoas já conseguiram fazer, ok? Claro que existe toda uma teoria por trás, que eu não estou apresentando aqui. Quem quiser, quem tiver interesse, pode pesquisar, ok? Mas a, a implementação computacional é relativamente simples, certo? Então ele didaticamente. É uma ótima ferramenta. Só que, para efeitos práticos, não é não é muito bom, ok? Mas existe um sem número de métodos numéricos, e, e vou até mais, né? De famílias de métodos numéricos, porque alguns dependem de parâmetros, então você tem todo um conjunto gigantesco de métodos numéricos, certo? Para resolver EDOS e que são muito melhores, né? Que tem que apresentam resultados muito melhores, ok? É, eu só queria chamar a atenção de vocês para uma coisa. Note que o que a gente fez foi basicamente um mapa. Vou voltar a alguns slides. B de T mais H é igual a HK mais 1 vezes B de T. Ou seja, B de N mais 1 e BN mais 1 é igual a HK mais 1 PN. Basicamente o que a gente definiu aqui foi um mapa. Ok? Vamos definir outros mapas ainda, mas, enfim, só com uma primeira relação. Certo? Entre esses, entre esses dois reinos. Tá? Mas eu vou avançar. É... Essa parte aqui de sistemas hamiltonianos eu poderia fazer o curso sem ela. Ok? Mas eu decidi pôr porque hum, a, a teoria de sistemas hamiltonianos é muito grande. Imagina, você tem cursos inteiros dentro da física que estudam sistemas newtonianos, lagrangianos e hamiltonianos, a relação entre eles e etc, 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 ok? Mas o que eu quero, a, a, a minha atenção vai ser focada numa parte muito... Quem tiver interesse, recomendo estudar, é, uma, é, uma, é um tópico fascinante, mas é, vocês podem seguir, ok? Eu vou falar só o que, só o que foi importante aqui para gente, para gente estudar o nosso sistema que a gente vai ver, ok? O caso é que sistemas Hamiltonianos é, são definidos através de derivadas parciais de uma determinada função e eles vêm de motivação física. Ok. É, por exemplo, é, esse sistema que eu vou apresentar, que é o Enon Hylos, ele é, vem de... É, a motivação dele é um... E aí, Stefanella, se eu estiver falando alguma coisa que não é correta, você, por favor, pode me interromper, pode me corrigir, mas até onde eu entendi... É, e, quem, e quem souber mais de física também, Valéria, enfim, eu, eu, eu aceito correções aqui. Eu, eu, <laughs> que é um movimento de uma partícula num, com um potencial galáctico dadas certas condições, ok? Aí, aqui de novo, eu vou me restringir ao fato de que eu vou deixar a motivação física de lado por um momento, porque não é o, o foco desse curso. O foco desse curso é apresentar as ferramentas numéricas. E bom, quem tiver interesse pode procurar também. Né? É, o caso é que existe uma função que depende de certas variáveis que a gente chama de posições e momentos entre aspas, velocidades. Momentos podem ser entendidos como velocidades entre aspas. E a evolução desse sistema, a x ponto, y ponto e p ponto, p y ponto, podem ser entendidas derivadas, né? podem ser calculadas através das derivadas parciais dessa função h com relação às variáveis correspondentes né x derivado com relação a px y derivado com relação a py e só prestem atenção que tem um sinal de menos aqui certo é, isso é geral sempre que você tem certas um conjunto específico de variáveis e aí de novo estou pulando muita teoria aqui ok Sempre que a gente tem um conjunto específico de variáveis, a gente consegue escrever essa, esse sistema dessa maneira. E aí, no caso específico de Renan hiles é esse sistema aqui. Então, x ponto é igual a px, y ponto é igual a py, px ponto é igual a menos x menos 2xy, py ponto é igual a menos y menos x quadrado, mais y quadrado. Então, como é que a gente vai fazer para é, calcular a solução de um sistema... Desse sistema de EDOs. A gente vai, em vez de resolver só uma equação, a gente vai resolver um, esse sistema conjuntamente. Ok? Blaston? Olá? Podemos ir lá? Sim. Oi, oi, estou aqui. Você. Eita. Não sei o que aconteceu. Uh... Aí, aí eu pode um momento, último minuto a gente perdeu. Ah, sim, certo. É, eu eu posso seguir então. Não, eu, eu, eu volto então, um pouco. Sim, por, tá. por favor. Ok, ok, sem problema, sem problema. É, então o que eu estava falando é que Nesse sistema, o que a gente tem é que essa função determina o sistema, né? as derivadas parciais dessa função determinam a evolução desse sistema. Em particular, para esse sistema, são essas as equações que a gente tem que resolver. E aí, aqui, como é que a gente resolve um sistema de equações diferenciais ordinárias? Da mesma forma que a gente resolve um de uma variável. A gente tem que discretizar, né? transformar esses, essas derivadas em diferenças divididas. Fazer uma certa manipulação aqui e conseguir determinar os próximos pontos, ok? Mas a ideia toda já foi apresentada no caso de uma variável, ok? Aqui a gente só tem mais variáveis, mas a ideia é a mesma, ok? É... Só uma observação. Porque isso vai ser importante é, na hora de estudar esse sistema específico, que é que se o sistema for autônomo, ou seja, não depender explicitamente do tempo, todas essas variáveis dependem do tempo, né? Mas a própria função não depende do tempo. Isso faz com que o sistema fique mais simples. É, em particular porque a função H, o valor de H é constante. De fato, se a gente calcula a derivada de H com relação ao tempo, fazendo uma manipulação aqui, né? Q são as posições e P são os momentos, certo? A gente tem que isso é parcial de H com relação a Q, Q ponto, parcial de H com relação a P, P ponto. Só que Q ponto é DH e Q P ponto é menos DH e bom, enfim, isso tem sinal invertido, isso é zero ou seja, h o valor de h se mantém constante é... e aí como consequência a dinâmica desse tipo de sistemas é reduzida a uma subvariedade de codimensão 1? traduzindo muda ah, é a trajetória é... tem perguntas tem perguntas não somente uh, um comentário são constantes ah. Ao longo de cada trajetória. Exato. Você escolheu uma órbita. Você escolheu um conjunto de condições iniciais e o h, a, eu, muitas vezes eu vou chamar de energia, porque existe uma relação entre a função hamiltoniana, o valor dela a energia, vai ser constante ao longo dessa trajetória. Para uma outra trajetória, ela tem outro valor que vai se manter constante ao longo da tra, dessa trajetória, ok? Obrigado. Eu, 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 do jeito que eu falei pode ter ficado um pouco confuso, né? Mas o que que eu quero dizer com essa frase daqui de cima, né? Eu quero dizer que, usando a fórmula da função hamiltoniana, essa aqui, por exemplo, podemos calcular a partir de três variáveis, podemos calcular a quarta, ok? E isso nos traz benefícios na hora de validar o nosso método, várias é, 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 na hora Inclusive de calcular essas, essas sessões que eu vou falar mais para frente. Mas, enfim, tem algumas vantagens se o sistema for autônomo. É, e aí, esse é o, é o que eu estou dizendo aqui. Né? No caso desse sistema, por exemplo, podemos calcular uma das variáveis com relação às outras, mais o valor de H. Na prática, o que a gente faz é: eu vou determinar um valor de H. Eu vou determinar o valor de energia. Eu quero estudar a dinâmica na energia 1. Porque sim. Ok? Lembra que lá atrás, no, no, nos mapas, eu determinava o valor de K. Eu quero saber o que acontece no valor de K igual a 0.1, 0.734. Ok? Aqui eu vou determinar o valor de H. Vou calcular é, uma das variáveis em relação a três outras. Integro o sistema numericamente. Todo e comprovo que o valor de H se mantém constante. Vai existir uma variação, mas eu vou determinar que tipo de variação vai ser é, aceitável para mim. E aí aqui não tem regra, gente. Uh, por exemplo, é, e aí é gosto. É, é gosto pessoal, não, né? Mas é um é um, é um sentimento que eu tenho comigo. Eu gosto de integrar sistemas até quando um valor de H se mantém constante de um, da ordem de 10 a menos 12. Isso é uma regra? Não. Mas eu tenho que saber até quando eu estou errando. ok? Isso para mim é o tanto, é uma medida do meu erro. Não é a única, mas é uma medida do meu erro. ok? Então é uma, é uma maneira de validar o nosso método numérico, uma maneira de ver se o método numérico é bom o suficiente. É... E além disso, né? Só essa outra observação aqui seria possível, já que a gente consegue. A gente não consegue ver quatro dimensões, né? A gente tem x, y, px e py. É difícil ver quatro dimensões. Mas sabendo que a gente pode se preocupar, preocupar só com três, a gente poderia plotar essas três variáveis e deduzir coisas sobre o sistema, ver órbitas desse sistema. No entanto, a gente vai ver que existe uma forma mais elegante de fazer é, de fazer isso que eu, que, eu, que, eu, que eu disse agora. Em particular, usando sessões de Poincaré, ok? É, a ideia básica de uma sessão de Poincaré é definir uma sessão transversal ao fluxo. Então, meu fluxo está tá evoluindo no, no, no meu ambiente, no meu espaço de fase. E eu defino, um por exemplo, um plano que é transversal ao fluxo. E eu vou definir um mapa, aqui outra vez... Estamos definindo mapas como sendo o primeiro retorno à seção. Como assim? Imagina que aqui eu tenho o meu ambiente, e essa seção S é uma seção que é transversal ao fluxo. O fluxo atravessa essa é, seção. E o, a minha, a, o meu mapa de Poincaré vai ser de, vai ser definido da seguinte maneira: P é o mapa de Poincaré, ele vai da seção S à seção S, e a cada valor X pertencente a S, ele associa P de X, que é o primeiro retorno à seção. Isso aqui é o fluxo integrado no meu espaço completo, ele sai da seção, mas em algum, de alguma maneira, em algum momento ele volta. Isso é uma condição necessária para que você possa definir a sua seção, certo? Quando ele voltar, essa é, esse é o meu mapa de pancarrê. E aí, claro, P de X, o fluxo evolui e volta para a seção. P2 de X, P3 de X e por aí vai. Ok? É... E aí é isso. Definimos o mapa integração a tempo T. O problema é saber qual é esse tempo. Em geral, a gente não tem uma fórmula fechada para esse tempo. O que a gente consegue fazer é calcular ele numericamente, certo? É, e aqui eu vou partir para o exemplo, certo? Vou dar como exemplo uma seção transversal definida pela equação x igual a zero. Isso é um... Enfim, um plano, certo? Vou começar nela, escolher um X qualquer. Um X, no caso, um ponto X, não, um ponto P, melhor. E vou integrar o fluxo, usando algum método numérico, ok? Se alguém tiver é, interesse, curiosidade, é, eu os meus métodos numéricos que eu costumo trabalhar mais são Runge-Kutta, de ordem 7, 8... E o método de Taylor, vocês podem procurar na internet, existem várias versões desses, desses métodos. Eu uso, é, aqui nesse caso eu usei o método de Taylor, mas por, por um motivo, não sei por quê. Poderia ter usado o Runge-Kutta também, gosto bastante do Runge-Kutta. Integro esse, esse fluxo até ele chegar... Na seção X igual a zero de novo. Como eu sei que esse método chegou na seção X igual a zero? Eu vou guardar para cada passo, para cada integração, para cada passo de integração que eu faço, eu guardo duas informações, de duas iterações seguidas. Quando essas duas iterações tiverem sinais trocados de x, ou seja, um positivo e um negativo, então o ponto que possui x igual a zero estará entre eles. Certo? Então o que eu quero calcular é. Uma raiz de uma equação. Vocês têm uma ampla variedade de métodos numéricos para o cálculo de raízes de equações. Use qualquer um deles. Em, a observação aqui é importante comprovar que o sentido do fluxo é o mesmo. Okay? Se você, por exemplo, está sempre indo do lado negativo do x para o lado positivo. Okay? Isso é importante ser comprovado também, senão você tem informações duplicadas. E aí eu apresento para vocês uh, um algoritmo, a ideia, um pseudocódigo, de como calcular esse um mapa de Poincaré em um sistema. Por exemplo, esse sistema aqui é, eu disse, né, de Renan Hiles, que por acaso a seção que eu defini foi exatamente a seção x igual a zero, ok? Então você começa nessa seção. Integra numericamente o sistema de EDOs. Eu devia ter colocado aqui o sistema de EDOs, né? Foi mal o, o, o erro aqui. E eu vou guardar as informações de duas iterações seguidas, Pn mais 1 e Pn, ok? Se em algum momento o x da iteração Pn mais 1 vezes o x da iteração Pn for menor que zero, ou seja, tiverem sinais trocados e o sentido for o mesmo. Então, eu vou implementar um método numérico para calcular essa, é, é, os valores desses, dessas variáveis para x igual a zero. Esse loop while and while é exatamente a, o cálculo de, é, do valor. Desses, dessas variáveis nessa sessão, ok? Que eu vou calcular. Enquanto a, pressão, a precisão numérica não for atingida, e por precisão numérica eu quero dizer, por exemplo, o valor de x for. Enquanto ele for maior do que. E aqui defina a sua precisão. 10 a menos 10, 10 a menos 12, o que vocês quiserem. Ou então que o número máximo de iterações for, enquanto ele for pequeno. Né? É interessante enquanto. A, sempre que a gente for definir um loop, a gente define um critério que a gente sabe que vai ser é, atingido para não definir um loop infinito, ok? E esse passo 4 aqui, integre pn usando o passo h igual a menos f de xn sobre f de xn, é o método de Newton, ok? Ele vem da aproximação linear da série de Taylor dessa função calculada em x mais h que a gente considera isso igual a zero, e h, nesse caso, é menos f de x sobre f'. Okay? Atingir, calculei quanto que é cada variável nessa, nessa seção, x igual a zero, continua a integração até que o número de pontos na seção seja atingido, ou outro critério seja obedecido, enfim. Vocês podem calcular 100 pontos, 1.000 pontos, Aí, aí é com vocês. Também é, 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 é feeling, ok? Assim como no, no, na aula passada, os mapas. Porque que eu definia 10 mil pontos? Feeling. Aqui, de forma a ficar uma figura entendível, ok? Aqui é a mesma coisa. Gladstone, então quer dizer que, se a gente for fazer isso, a gente precisa implementar o método de Newton nesse caso? Não. Isso aqui que eu fiz é porque o método de Newton é um bom método e que converge. É rápido. Aqui, por exemplo, vocês poderiam, ter, sei lá, implementar a bisseção, que existe garantia da, da, da convergência, né? Só que o número de passos é bem maior. Enquanto o, o Newton, por exemplo, fica entre três e quatro passos, normalmente, bisseção demoraria 40. Se você está satisfeito com demorar 40 passos para cada ponto, vai lá, pode, é, é, é válido, Ok. Aqui eu estou apresentando para vocês como fazer com Newton, ok? E aí, para terminar de é, demonstrar ou de ilustrar melhor dizendo, né? A relação entre fluxos e aí, no caso, né, utilização de seções de Poincaré para calcular é, objetos. Dentro de com, no, em um sistema dinâmico em fluxos e a sua relação com mapas, eu preparei para vocês uh, alguns exemplos de algumas sessões de Poincaré nesse sistema Renan Hiles, é, usando alguns valores de energia, alguns e aí aqui de novo não tem nenhum nem nada específico com esses valores que eu preparei. Eu só preparei alguns valores que, a princípio, são muito bem comportados e depois vão gerando cada vez mais caos. É, reparem que aqui a gente tem duas dimensões, quando lá atrás a gente tinha quatro. E aqui eu quero parar um pouquinho e fazer essa conta com vocês. Por quê? A gente tinha as variáveis x, y, px, py, ok? Eu disse que a energia, a hamiltoniana, se mantém constante, então a gente calcu consegue calcular uma das variáveis com relação às outras, ok? Então eu vou calcular p_x com relação às outras. Agora eu estou com x, y e p_y. Mas eu disse que x igual a zero. Essa seção aqui, todos os pontos que aqui moram, que aqui vivem, que estão nessa seção, que estão nessa figura, vivem na seção x igual a zero. Me sobram dois, Y e Py. Quem são Y e Py? Esses que eu estou apresentando aqui agora para vocês. Ok? Então, é, aqui a gente consegue ver uh, o comportamento ou comportamentos sobre esse sistema. Em particular, a gente consegue perceber órbitas periódicas, quase periódicas. A, a, nessa sessão em específico, a gente não consegue ver caos, mas a gente vai ver que existe. E é, eu queria lembrar vocês o seguinte. Essa sessão está em x igual a zero, ok? Mas lembrem que o fluxo, ele vive num espaço maior. Então essas essas órbitas aqui elas elas não vivem só nesse nesse plano bidimensional aqui elas elas saem ok então vou pegar um exemplo aqui essa órbita aqui ela é uma órbita periódica mas ela não é igual na na, na, na versão de mapas que é só um, um ponto e outro ponto um ponto outro ponto isso é o que acontece nesse mapa. Ela corta o mapa aqui, depois na próxima iteração corta o mapa aqui, depois corta o o a seção, perdão. Mas, na verdade, se a gente olhar o espaço todo, ela é uma órbita como a gente conhece mesmo. Ela é uma, ela tem uma, ela é uma curva, ela é um, um, um objeto é, que tem dimensão 1, que mora nesse, nesse espaço. O que a gente está vendo é um corte. Dessa órbita. Ok? E se é uma órbita quase periódica, ao redor dessas, dessas órbitas periódicas de período 2, por exemplo, essas órbitas quase periódicas moram, vivem, estão cercadas, estão confinadas dentro de toros. Porque pega um toro, corta ele por uma seção. Que você tem é algo que parece um círculo, certo? Então o que a gente está vendo é esse corte, ok? Bom, enfim, vou parar de falar e só evoluir esses, esses valor, esse valor de, de, de H, ok? E conforme ele evolui, a gente vai podendo perceber que esse sistema ocupa uma área maior. E não somente isso, que começa a existir, começa a surgir caos, começam a surgir essas ilhas de períodos maiores, que a gente também viu esse fenômeno na, na aula passada. Enfim, se eu venho. Se na aula passada eu virasse para vocês e apresentasse isso daqui, eu poderia simplesmente dizer: isso daqui é um mapa de algum sistema aí. E. De fato, eu não estaria mentindo, isso daqui é um mapa, certo? Só que ele vem de um fluxo. A gente determina esse mapa através de um fluxo, certo? E não só o um mapa, mas ele é muito mais. OK? Mas a gente consegue extrair informações através desse mapa, através dessa figura. E ela é muito menos poluída, digamos. Se eu visse uma projeção 3D e tivesse que entender o que é, e, enfim, imagina uma órbita caótica numa projeção 3D, seria mais difícil de ver. O, o definir o mapa de Poincaré, definir a seção, ajuda a, a entender o comportamento, uh, enfim, em particular desse sistema, mas não só desse, né? De muitos outros. Aqui eu só coloquei uma pequena listinha, digo pequena, bom, enfim, né? De outros sistemas. Em particular, isso foi, sei lá, 40, 50 minutos de, de pesquisa no Google. Põe Surface of Section, põe Remap, enfim. É, é, um, é, uma, é uma ferramenta muito usada. Em particular, em particular é, eu quero falar sobre alguns casos aqui. Em bilhares, a professora Sônia, da UFMG, é, apresentou na, no ano passado, se eu não me engano, na Celebrating Women in Mathematics da UFRJ um trabalho um minicurso magnífico belíssimo sobre bilhares e ela ela usa é, ideias que, que que bom enfim como ver esses bilhares de uma maneira mais elegante também recomendo recomendo a vocês que que, que vejam não só vejam o minicurso mas também quem tiver interesse é, vejam trabalhos da, da, da professora Sônia, que são, são, são muito bonitos. É, e não somente da professora Sônia, né? E não, não somente ela que usa, é, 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 nesse caso, mas muita gente também usa. Eu só queria destacar aqui, porque eu, eu acho um minicurso que vale muito a pena para quem tiver interesse. É, o pêndulo duplo, é, eu achei um, um, um site de um professor da Universidade de Missouri. Que ele programou um aplicativo que você pode brincar com algumas sessões e ver comportamentos. É, ele é um mapa de Poincaré, ok? É, no sistema do pêndulo duplo, que é conhecidamente caótico. Depois? Sim. Depois manda o link. Depois. Ah, sim, sim, sim. Manda, manda, manda. É que dá para, enfim, dá para clicar na, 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 na tela, né? Ele fez um aplicativo, então você clica na tela e ele determina a solução que passa por aquele ponto. Enfim, é bem é bem legalzinho, dá para brincar um pouquinho. É, bom, enfim, tem outros sistemas, né? O pêndulo elástico, oscilador de Duffin. É, e aqui eu sou obrigado a referenciar a Carla Simon. Não é Duffing, tá, gente? Duffin é alemão, então é assim mesmo que se fala, Duffin. Carla Simó não, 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 não me deixa <laughs> dizer de outra maneira a partir do que ele me falou isso, que ele fala isso. É, existe muito, existem muitos trabalhos sobre o problema restrito dos três corpos que fazem uso do, da, de, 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 de sessões de Poincaré para determinar é, pontos de equilíbrio, não somente pontos de equilíbrio, mas também variedades... Estáveis e instáveis de, de, desses pontos, pontos de ressonância, caos, enfim, é, tem trabalhos muito bonitos. É, eu também vou falar um pouco sobre o trabalho que eu desenvolvi enquanto eu era aluno de mestrado na UFRJ, porque já que estou aqui, vou né, fazer a autopropaganda, por que não? É, sobre orientação da professora Stefanella e da professora Tereza, do Instituto de Física, que é o problema dos dois corpos no cilindro de fato a minha dissertação é, é um eu costumo brincar que é um atlas de Poincaré né porque eu calculei tantos mapas de Poincaré um conjunto de mapa é um atlas né então é, dá para ver bastante coisa dá para ver bastante dá para ter bastante insight sobre, sobre esse problema e enfim é um é, agradeço professor Stefanella por ter me por ter me apresentado esse esse problema e bom não somente isso né tem é, gente tem pessoas que trabalham com, com é, dinâmica de fluidos é, astro, astrofísica parte mais teórica né atratores de Russell, Lorenz Shaw é, enfim coisa é, é uma parte da física que eu não mencionei aqui mas ondas eletromagnéticas a parte relativística um plasma de elétr não tem a menor ideia do que significam essas palavras, eu só copiei e colei de, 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 de um artigo, vi algumas sessões, achei legal. Enfim, é, só para mostrar que é uma ferramenta que está que é usada e que você consegue, digamos, ter vários insights e calcular vários é, objetos dentro, de, dentro do sistema que, que é do interesse. E, bom, eu vou ficando por aqui, gente. Eu fico satisfeito com essa aula de hoje. Eu acho que o que eu apresentei. Era mais ou menos essa minha ideia que eu queria apresentar é... dos mapas. Eu queria ter feito toda aquela explicação mesmo na parte de mapas. E aqui eu só queria apresentar aqui fluxos nada mais é do que você definir um mapa. Tem que prosseguir com um pouco mais de cuidado, mas existe essa relação. É... Bem direta e eu vou ficando por aqui. Eu, quero, eu gostaria de agradecer de novo a, a, a oportunidade que a professora Stefanella me deu de estar aqui. Foi muito legal preparar esse, esse material. Teve muita coisa que eu, eu mantinha aqui na minha cabeça: né? algum dia eu quero organizar algum material sobre isso, algum dia eu quero entender melhor sobre isso, algum dia eu quero organizar isso. E, finalmente, bom, eu tive um motivo para fazê-lo, né? Muito obrigado, Stefanela. Eu queria ter feito um minicurso maior, mas esse minicurso de dois dias já deu para rir, para chorar, já atrasou um bocado minha pesquisa aqui, eu já estou <laughs> tendo que correr com outros projetos também. É, mas, enfim, obrigado, gente. Obrigado pela atenção, obrigado pela, pela, pelo entusiasmo de vocês, gostei muito de, dessa interação. De novo, fico disponível para perguntas, se alguém quiser me mandar um e-mail, de novo, meu e-mail está na, no site da, do evento e, enfim, animar vocês. E Bom, já que na, na aula passada né, eu falei muito pouco sobre a minha trajetória, aqui, se alguém quiser conversar um pouco comigo, posso ficar um pouco mais de tempo, já que hoje a gente tem tempo, não, não atravessei o tempo, né? Enfim, gente, obrigado, já falei demais. <laughs> Vamos agradecer o Glasson, todo mundo abre o microfone, tá? <laughs> Obrigado. E, então o Glasson vai enviar os slides, sim? Você poder colocar aquele link? Ok, coloco sim. Tem tem perguntas? Tem perguntas? Não, não todo mundo gostou <laughs> vamos esperar que vamos fazer mais sessões de Poincaré aqui nos próximos nos Mas, próximos tá, tá, tá vindo tá vindo mais alguma dissertação que é um atlas de Poincaré aí <laughs> vamos ver no futuro no futuro excelente excelente um beijo um beijo ah, Quero oh, colocar algumas uh, outro co coordenador. Coordenador, outro coordenador quer falar alguma palavra lá da Areca Eu quero agradecer, né, Stefanela? Primeiro, a sua iniciativa, tomar frente aí é muito trabalho, né? E conseguir agregar as pessoas, isso é muito importante. Agradecer ao Gladstone aí o excelente material que ele disponibilizou para a gente, com certeza vai facilitar muito a minha vida aqui também, com os meus alunos, com os meus trabalhos, tá, Gladstone? e certamente muitos alunos também serão beneficiados com as explicações tão didáticas, né, da forma que foi apresentado. É um tema realmente fascinante, com implicações não só na matemática como nas engenharias, na física, na biologia, na economia, enfim. Então vamos divulgar, né? Eu agradeço muito viu, Stefanela, a oportunidade de estar aqui e é isso que eu queria dizer. Obrigado a todos. Gente, junta esforço, junta esforço. Tava lembrar que depois tem outro mini curso, né? em julho, com a Lúcia. Então, a escola ainda, esse semestre não acabou. É. Porque é mais teórico, mais teórico, mais... Não, mas a parte prática, okay. que vocês estão trabalhando aí muito, muito bom. É, realmente, é o que a gente precisa. Né? Obrigado. Ok. Foi isso mesmo. Então, muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada, Glass. Muito obrigada para participação também de Valéria lá. Espero que vai nuclear o antigo aluno. E <laughs> espero vocês, então, em julho. Ok? Então, muito obrigada mais uma vez. E até a próxima, até julho. Tchau, Glass. Tchau, gente. Obrigadão. Obrigada. Tchau, tchau.